Fala galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal, trazendo pra vocês aí a série que vocês gostam aí, que faz muito tempo que eu não trago, X1 com youtubers. E eu tô hoje aí com o Coringa FPS. Manda um salve aí, Coringa. Salve, salve rapaziada. Bora fazer um show de sniper aqui. É, e o X1 vai ser só de sniper, hein? É que é o meu forte, o forte dele é sniper, então a gente resolveu fazer só de sniper. E bora lá. Vamos, tá com um tempão que eu... Eita, querendo fazer graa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 
Ah, acertei. Agora eu fiquei de mirão, eu tomei. Tem nada, tem aqui, não, filho. Tem. Tem. Não, não tem QQ com nós não. Perdeu, perdeu, ganhou, ganhou. Tem essa não. Qualquer um pode ganhar. Eita, que bala, viado. Pode lateral ou só meio? Ah, pode, tem essa não. Eita, movimentação cara. É movimentação, não tem isso não. Cadê? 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 Vem, monstro. Não lembro. Cadê tu? Opa, opa, achei, achei. Vou dar a cara pra tu. Olha ali! Ah, ai, peguei. E você nem apareceu pra mim, mano. A vezinha, né? Só eu que não apareço aí. Ô, oh, só tu que não aparece aqui, aí tem uma vezinha aí também. Olha, cara, ia pegando na surprise. Ai, errei. Errei e troquei errado. Caralho, mano. Mano, a mão tô tremendo, velho. Ai, não saiu a bala. Tá com o mouse mó ruim, né? Tá. Mas na sniper é melhor do que no... Tem que comprar um, é o jeito. É o jeito de desembolsar essa grana aqui. Ah, safadinho, safadinho. Cadê Coringa Chong? Coringa Chongs. Nossa, agora estou no flash, hein? Eu dou muita cara, viado. Aí fode. Mas eu tô analisando sua movimentação ainda, que eu nunca vi você jogar X1. Nunca, você já assistiu. É, o meu não. Tá manjado. Então eu tenho que... Tem esse detalhe também. É, sim, isso aí. Isso aí conta muito, eu tô sei seus macetes. Tô trabalhando aqui ainda. Enquanto você me chama, você acha que eu não assisti de novo o vídeo? É assim mesmo. Mano. Sei lá, logo a estudada. Opa, já tive já. Peguei. Essa salpa é boa é mesmo. Foda, bonita. Opa. Essa salpa aqui é bonita, viu? E ela era bem rara, né? Na realidade. Eu não sei agora, depois dessa volta, né? Eu te fez isso daí, mano, só pra roubar um dinheiro. Ó treta pegar ela. Pouca gente ganhou, não foi? Na minha lá eu botei 70k. Não consegui pegar. Um monte de gente. Peguei. Agora ela veio muito. Ela veio não. Essa é uma das alpes mais bonitas que tem do game aí. Perder perna, né? Hã? Perder perna? Quê? Entendi não. Perder perna? Não. Caralho, que seu sangue, mano. Perdi 3 HP pulando ali, só. Toma. Eita, cuzão. Toma. Ixi, agora pegou, agora aqueceu, né, velho? Não, o problema não é aquecer, não. O problema é pegar a movimentação, mas eu já tô dando a manjada já. Eu vou dar uma mudada já. Tô dando a manjada já. É 20 kills, muda a estratégia. Ah, tá. É, já deu 20 kills então, hein. Vai aparecer ali. Ah, errei essa bala, cara. Eu já ia comentar aqui daquela outra série lá, mas melhor deixar pra depois. Mais na frente vai ter novidade aí no canal aí. O Coringa vai participar. E outros youtubers também vão participar. Mas no momento aí vou deixar off e deixar a galera só na vontade de querer saber o que é. Mas vai ser bem da hora, vai ser da hora. Ai, caramba, 57. Ah, tá. Tirou varado. Como que... Varado de quê? Se não tinha nada na frente, sei, cara. Varado, é. Varado container, só se for. Olha, mano. Só a pontinha ali. Olha, nem vacilei. Vacilei da cara. Da cara ali é besteira. Tá com muito tempo também que eu não jogo X1, aí eu tô meio perdidinho aqui. Mas
Vai dar pra eu fechar os 20 kills. Será? Ó, 3, 2, 1, vai aparecer. Vai dar, cara, deu não. Ah, então você já deve estar aqui. Fica aqui, cantinho maldito. Ui, travei ali. Cara, a sniper vindo é foda, cara, que ainda é muito rápido. É. De mal dando tiro, já tá. Já tá pronto a próxima bala. Tem a Kukri também? Tem sim, aqui é. Nossa, fodeu. Selo GG e snipe, hein? Ai, cara, não consegui nem subir ali mais. Cadê esse rapaz? Dá a cara bem ali, ó. 3, 2, 1. Foi não. Olha onde ele tá, viado! Eu vi só o vulto passando ali. Porra, demorou pra dar a cara. Demorou pra dar a cara, nem acreditei. Olha. Não dá não pra pular ali não, dar a cara ali é foda. É bem ali, quer ver? Quer ver? É malandro, malandro é malandro, hein, mané. Ah. O tiro passou bem na sua orelha, cara. Coceira. Opa. Olha, errei. Mano, não quer ser dessa porra, gente. Tá maluco. Olha onde a bala passou, cara. Vixe, nem vi. Só apareceu o nome. Eu te errei o tiro, cara. Eu te errei o tiro. Não, eu vi o primeiro. Mas só apareceu o nome, Carrasco ali. Tava mirando lá pra cima. Cadê? Que ele tá aqui. Tá aqui, ó. Olha onde... Errei a bala, cara. Meu Deus, cara. Primeiro, lembrando que o primeiro X1 que eu tô perdendo jogando 100% de sniper, viu? Se eu ganhar vai ser uma honra, hein? Responsabilidade, hein? Agora você fez o mouse tremer de vez, caralho. Responsabilidade, hein? Puta que pariu. Agora você aparece. Puta que pariu. Eu jurava que você ia voltar ali, velho. É, por isso que eu não voltei. Imaginei. Tá manjado demais ali. É foda acertar ali no container. É foda. Olha aí, cara. Olha, cara. 66. Como que tira 66? Meu Deus, cara. Olha. Aí pega no container e tira 100. Legal. Pegou na quina do container aqui. Agora. Porra, 24 kills? Vamos chegar nos 30, hein? A meta dos 20 já foi. A meta dos 20 já foi, hein? Isso é seus bugs, né, mano? É, normal. E a K quando tira 99? Dá uma raiva. Ah, aí é. Olha a bala que eu errei. Ai, de novo. Olha, a mira saiu toda torta agora. Olha, eu esperava em cima, cara. É, porque você me pegou assim da última vez. Então eu tive que trocar, né? Caralho, mano. Pronto. Ai, errei, cara. Porra. Errou é cruel, filho. Não dá, não. Dá pra dar aquela miradinha ali, não. Que senão... Peguei. Errou, morreu. Esse movimento é demais. Não tem como, né? Ficar parado. Olha, cara. Olha, tu já tava aqui, cara. Eu esperei lá em cima, tu já tinha passado. Ah, malandrão. Sabia. Sabia, esperto.
comédia. Ah, putaria, viu, mano? Cadê? Passou. Ai, caramba, não. Vacilei agora. Vacilei. Eu te vi e não atirei, cara. Eu mosquei, sei lá. Dormi na mira, não. Dormi no ponto mesmo. Cadê, batata? Peguei. Caralho. É, vou chegar pelo menos até os 30 kills, né? Espero. Tá bem pertinho. Eita, sai! Caralho, errei! Ai, caramba! Toma. 30 kills já tá garantido, hein? Dá muito. Dá muito. 30 kills já tá garantido. Eita, deu ruim. Como é que sai daqui agora? Ah, eu pensei que ia cair no chão, cara. Eu pensei que ia cair no chão. Eu esperei o tempo. Oh, que bala. Esperei o tempo de cair no chão, cara. Caraca. Escuta que a sniper parece cair mais devagar, né? Ah, não, cara. Não, eu esperei cair no chão. Quando eu esperei o tempo do chão, bati no container. Eu não atirei. Pode ver que eu não atirei. Eita, menino, 2 kills, caralho. Ai, porra. Puta que pariu. Galera, o link do Coringa vai estar na descrição aí. Dá uma passadinha lá, se inscreve no canal. O canal tem vídeo aí. Acho que é 2, 3 vezes por semana. Tem vídeo, né, Coringa? 3 vezes por semana. Terça, quinta ou sábado, todo dia. Caralho, calma aí. Terça, quinta, sábado, às 13 horas. Não falta. Escreve lá, bora lá chegar aos 3K, né, mano? Tá bem pertinho, tá? Ah, errei. 2,5. Não deu! Ah, tá bom. Tá pro X1. Snipers aí, lá no canal dele. Manda um salve aí, Coringa. Obrigado aí pela participação, cara. Tamo junto, é nóis. É isso aí, mano. Obrigado aí você que assistiu até agora aí. Se inscreve lá no canal e dá like nesse vídeo aí. E rumo a 50K aqui, mano. É nóis, vamos chegar lá. Comecinho de janeiro aí, mas vamos chegar. Valeu, galera. Não esquece de deixar o teu like aí, isso aí ajuda bastante a gente. Se você quer ver outro youtuber aqui, deixa o nome dele aí nos comentários. E é nóis. Valeu, Coringa. Fui! É nóis.